essa letra aqui também tem o som do escarro, do... E nós vamos transliterar para saber que palavra é essa. Então já sabemos que essa letra aqui, uma letra nova, presta atenção, olha ela aqui, é a letra Z, é só nós transliterarmos, letra Z. Embaixo da letra Z tem um Tzinho, Tzinho é a letra A. Agora, essa letra aqui que você acabou de aprender, que ela tem duas formas de fazer, com um pontinho é o K, sem o pontinho, como está aqui, é o som do escarro. Como se translitera? Com K, H, assim. R, só que não é o R do carro, é o R do barraco.